Oi, gente, hoje eu tô testando os barulhos da minha bike nova aqui, ó. Já tem um. Vou testar eles andando. Não vai muito longe não, senão eles não vão escutar. Vocês não conseguirem ver ou ouvir, é por causa da cigarra. É por causa de mim, não. Não vai muito longe não, senão eles não escutam. Vem. Tem que pedalar mais rápido, Felipe. Vai até o céu e volta rápido. Aí a gente troca, põe outro. Agora a gente vai trocar, galera. A gente vai trocar o barulho agora.